Que sobre você se derrame o Espírito Santo, sobre todas as realidades que você tem vivido, até mesmo aquelas mais difíceis que têm te feito chorar. Que o Espírito Santo se derrame aí, sobre a sua vida, sobre o seu coração. Você que agora acessou esse vídeo, seja cheio, batizado no Espírito Santo. Sabe quando você acorda, ainda tá na cama, com remelo no olho, com bafão? Já vai pedindo. Vem, Espírito Santo. Peça que esse batismo se renove todos os dias, porque é isso que Deus quer. Ele quer renovar o batismo dele no seu coração todos os dias. O batismo no Espírito Santo chegou na minha vida num dos momentos mais difíceis da minha história, que foi a separação dos meus pais. Naquela época, eu lembro que eu entrava para o banheiro para chorar sozinha, sem que ninguém visse, que a minha mãe não visse, e eu fingia que estava tudo bem, mas eu estava sofrendo demais. Meu pai se afastou da gente, nós fomos morar num lugar bem longe, e por causa disso, a gente quase não o via mais. E eu fui cultivando no meu coração um sentimento de ódio, de mágoa, de rancor, de tristeza, e tudo isso foi tomando conta da minha vida de adolescente. Eu tinha 11 anos quando eles se separaram. Aos meus 14 anos, 13 para 14 anos, a minha mãe me falou de um seminário de vida no Espírito Santo. E eu lembro que eu fui e as pessoas falavam assim: vai ter o momento da efusão do Espírito Santo, que vai ser uma maravilha. E as pessoas diziam de coisas maravilhosas que aconteciam no Natal da efusão do Espírito Santo. Só que nunca chegava a hora da efusão do Espírito Santo. E eu estava junto com alguns amigos do grupo de oração. E eu frequentava o grupo de oração, mas eu ainda não tinha sido batizada no Espírito Santo. E assim ia acontecendo, a dinâmica do Seminário de Vida no Espírito, as palestras, e chegou a tal da efusão do Espírito Santo. Eles nos dividiram em grupos, e aí cada grupo ia recebendo sua oração dentro de um salão bem grande. Quando eu entrei naquele salão, as pessoas estavam orando em línguas, mas eu não sabia o que era isso, então eu não entendi nada. Eu não compreendi o que elas rezavam, fiquei me perguntando, será que alguém ensinou árabe para esse povo? Nossa, foi bem difícil. Mas existia uma paz dentro daquele salão que há muito tempo eu estava precisando e eu não podia voltar para a minha vida sem aquela paz. Então eu comecei a pedir, vem Espírito Santo. Vem Espírito Santo. Eu pedi, por isso que eu sempre digo, quando eu rezo pelo batismo no Espírito Santo, se você não está entendendo nada, só peça, vem Espírito Santo, e ele virá. E aí as pessoas rezaram por mim, e eu não entendi nada, não senti nada. Olha, gente, foi frustrante. E eu voltei para casa, cada amigo meu ia falando, ah, eu senti uma brisa suave, eu senti um fogo no coração, eu repousei no Espírito, e eu mesmo não tinha sentido nada. Cheguei em casa, falei para minha mãe, ah, foi legal o Seminário de Vida no Espírito. E pronto, não tinha mais nada para falar para ela. No outro dia, eu acordei com uma sede da Palavra de Deus. Nossa, gente, eu nunca tinha sentido isso. Era o Espírito Santo. Então eu corri, comprei minha Bíblia. Não era aquela que ficava na estante de casa, toda empoeirada, não. Comprei uma Bíblia minha e comecei a fazer o estudo bíblico. As palavras saltavam da Bíblia, assim como palavras de fogo no meu coração. Era o batismo no Espírito Santo. E aí eu comecei a me dar conta dos meus pecados. Não podia esperar até o próximo Natal ou a Páscoa para me confessar. Então eu comecei a procurar o padre e me confessar sempre, sempre, sempre. Aquilo era contínuo. Era o batismo no Espírito Santo. Eu também não podia esperar o domingo para comungar. Eu precisava de Jesus Eucarístico, como eu preciso até hoje. É o batismo no Espírito Santo. Eu atravessava a cidade, onde eu sabia que tinha missa, eu ia, porque eu precisava de Jesus, eu precisava comungar. Também precisava adorar. Nessa época, minha mãe era secretária paroquial. Então eu ia lá, pegava a chave do Santíssimo e ficava adorando Jesus. Às vezes, domingo, que você fica lá esparramadão no sofá, né, curtindo o domingão, eu ia adorar Jesus pela sede que eu tinha de estar na presença de Jesus.
E eu sei que isso era fruto do batismo no Espírito Santo. Um dos maiores frutos do Espírito Santo que eu recebi foi o perdão que eu consegui dar ao meu pai. Eu me lembro que eu me encontrei com ele e disse: papai, eu te peço perdão pelo ódio, pela mágoa que eu gerei no meu coração. E também eu quero te perdoar pela distância, por estar longe da gente, por a gente se ver tão pouco. Eu te perdoo também, te perdoo de tudo. Naquele momento houve uma grande libertação aqui, ó, no meu coração. Isso também foi fruto do batismo no Espírito Santo. Você seja cheio do Espírito Santo, tem um coração incendiado pelo Espírito Santo. Eu clamo mesmo, Senhor, que nas casas, nos hospitais, nas ruas, aonde quer que esse vídeo esteja sendo assistido nesse momento, que essa pessoa seja cheia do Espírito Santo, seja batizado no Espírito Santo. Ori shantarari alakandarari alakandarari. Ori alakandarari alakandarari. Batiza, Senhor, a mente, os pensamentos, o coração, os sentimentos e toda a vida dessa pessoa no Espírito Santo. Que a partir de hoje, pelo batismo no Espírito Santo, se inaugure um tempo novo, uma vida autêntica no Espírito Santo. É isso que Deus tem para você. Seja cheio da graça de Deus. Seja cheio do Espírito Santo.